Arki, quando estiveres em minha câmara, dime, que é para me concentrar. KKM, bosteame a mim e a Just, Tenho cinco porfa. flash HE. Chamei eu, mano. Vas bushear medio, vale. Yeah. Bosteame a mim e te quedas em nada solo. Vale, vamos. Meio para long? Nada mesmo, Nada. vai ser long isto. Vou subir aqui eu, Just. Tá solo. A passar para aí 2 ou 3. Larga, Chega, larga. Pista. Oi, tá aí? Não sou, sou. Calma, Faz irmãos. baixo. Capa, dá a cara, capa. Sempre. Estamos, estamos, Aí, estamos. caralho, já estou a Seu, supor as luvas. Seu, Vou seu. flashar long, vou flashar long. Flashei. Ah, aproveitem. Não me acredito. Tá cerca. Cuidado, meio. Que puta flash. Leras. Vale. Morro, gajo. 54 em 4. Puta do flash, velho. Que é isso? Eu vou Cama, filho. Para. Já te avisei. Oh, Just. Pensas que vem spawnar para armar a puta? Qual é a tua? Dá-me boost de capa, então. Cagamos no long. Estão bom malar o long, não está Ei, Não, não, não. É. Tá tão meio. Tu estás a falar assim. Cheio, cheio. Foi para o ar, foi para o ar. Ei, muitos meio. Outro. Tá gota, tá gota. Escadas dois, outro. Ai, caralho. Outro. Outro tunnel, não? Deve ser. Tá, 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 tá. Vamos lá, não Arki, controla estes ninhos, mira. Como hablan? A rodar na faceit. Sabes quem é o problema? Dá olhar nos pragos e. Claro. O meu capa, está aí a falar os gritos. Tenho flash, lindo. Tenho flash. Dois meio. Foi para o A, dois para o A. Sei. Um meio. Nada, nada. Quem é que é longa? Está meio. Tu? Três meio. Vou flashar por cima. Ai, ai. Calma. Vou smokear, lindo. Com leras. Olha para isto todo estragado. Olha para isto, estraguei todos. É puta desabardice. Naca. Compraram, compraram. Compraram caralho, é comprar. Uma capa aqui, é que eu não sei, é uma capa. Comprei eu a capa. Boa logo. Greno? Tá lá. Tá de scout. Grins e Basti. Vale. Tá escuro. E meio. Corta meio. Este cara aqui. Os caras estão a fazer deadmatch, rapaz. Vai lá, que eu vou-te flashar. Vai lá. Flashei. É, eu vou lá. É. Porra, não estão a lidar com a agressividade de los tíos de só. Só muy bien a ganhar em la ronda limpia. Eu flasho, eu estendo. Fazer bomba. Quem é que está a comer? Cuidado, long. Este maleio. Onde é que estava? Está? Eu acredito que está. Meio dois, um cat gordo. Outro meio. Dois média. Oi, ou está às escadas ou está na smoke. Ok, estou recuado lá. Para. Já acabou a ronda? Já. Vou confiar no meu puto agora. É? Eu se vou com meio. Se vou com meio vou avançar, acho. Ele está de scout, está. É igual. Ele vai lá apontar. Nada. Vai lá. Molar.
flashei. Bola. Dois B, três B. Três B. Calma, estão parados, pô. Ui, que é isto? Que é isto? Ui. De quanta flash? À direita, meu. Olha se mocaram mal. É escuro abaixo, creio. Oh, pô, eu curto esta fuck. Se joguei com ou contra o Vortex, opa, assim de repente nos... já são tantos nicks que passaram na minha vida que nem me lembro antes. Vortex, não me lembro assim. Se calhar. Pá, não sei. Vou flashar meio, just. Nada a ver, nada a ver. Ah lá, túnel baixo. Túnel baixo, túnel baixo. É ir B, é ir B, é ir B. Tem bomba? Microphone activated. Bomba leras. Microphone muted. Dentro B. Tiro, tiro na B, tiro. Long e o outro. Microphone activated. Bomba escadas, por isso. Um B, um top mid, se calhar. Ah, top mid. Top mid. Top mid ou A? Estão a ver, pô, eu sou um radar ambulante a acertar tudo. Tá, tá, pá, tá, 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 tá. Microphone activated. Time, time, please, team. Time, time, time. Team. What you doing, green? Time. Microphone muted. Qual é o que tem aí na coisa? Eu uso o HyperX, Elite. Qualquer merda. Microphone activated. Chega lá, chega lá. Microphone activated. Um close meio. Aí. Tá base. Puxa, não vai ser de lá, nem vou mostrar. E tá aí, cat. Vale. Posso flashar alta, queres? Ah. Foi cat, pera. Flashei. Tá lá, e um meio. Long, oh. Long, long, passa. Passou já? Já. Yeah. Passa! Ei, yola! Bess, bess! Bess, bess, os dois long. Tenho long, tá? Longo. Microphone muted. Não, não, este tive que o comprar, o que o Fox me deu. Fodeu-se o número, pá, não sei porquê. E não conseguia trocar de arma. Tive que comprar este. Toma, Bruninho. Microphone activated. Nananana. Vou molar o long. Mola, mola. Mola com mola funda. Vale, vale, guapo. Pra cá, pra ficarmos no long. Tá lá. Passou top meio. Pode ver escadas? Pode agora. Está lá atrás. Vou-te smocar e ficas com isto, tranquilo. Ele vai passar essa merda outra vez. Cuidado. Tens o B, eu smokei lá. Por isso. Eu vou lá. Vão demorar. Nada escadas. Nada, nada escadas. Flecha meio. Acho que lhes dei com alguém na guarda. Vamos lá, baby. Olha lá. Ei! Vou flashar fora. Passou, passou. Ei, já passou, passou. Estou branco. Está à esquerda. Já me fodeu. Outra cima com meio B. Deve ser a B, não? Tinha poucas balas, velho. Queria. Foda-se, cara!
Morta a sair. Passa. Tá daí. KT flashings. Acho que estão lá os dois. É, yeah, também acho que sim. Um para o BS. Mete uma pinha ou capa. Isso para a merda, essa verde. Vou flashar, vou flashar. Tá cá. Mas ali não tem metido a nade, foda-se, foi só para distrair. Comeu-lhes o caco. Se ele fosse um gajo gigante, era bom. Dei uma scout ao capa. Eu ali tinha poucas balas, queria tentar matar o primeiro e ir para o segundo. Anda a ver muito. Anda a ver muito o Arki. Boa, meio está. Vai, velho. Então, eu queria tentar matar o gajo. É isso, ok, pleno, senhor. Nada, nada. Bola funda, cara. Vamos lá, velho. Bola funda. Outro! Ei! Outro, outro, outro! Daí eu tenho! Outro! Eu avancei, estou aqui com o fim. Um fora do long! Captou tudo! Este é o que eu não veio! Jesus, que baitaça! Nem precisamos de falar já, porque tem aquela telepatia. Eles agora deve ser eco. Capa, nesta ronda o teu objetivo é passar as buracas, molar a entrada. Andar. Vou saltar. Vai molar os pés. Nada, nada, muito. Flashei. Já deixe-me, marinhas. Olha. Que maluco. Vem. Vai nada, vai nada. É bem? Molei, marinhas. Está lá, está cego. Falta a escada? Não. Mas cuidado agora, opa. Mas como eu disse que era HB. Estava mais um, pelo menos. Mataste. Já estava mais um. Tunnel baixo. Matar o tunnel baixo. Vou flashar a B. Flashei. User disconnected from your channel. Já tunnel baixo. Flash? Não tenho, velho. Vou smocar a tabela. Já está para estar tunnel. Ei, fundo à direita. Desce. Yeah. Desce agora. Ponto. Ah não, foi eu. Ah, o guia. Vou comprar a puta. Eu ainda não peguei nela. Vou levá-la. Vamos lá, vamos lá. Sim mesmo, o capa é um gajo 5 estrelas. A relembrar ao povo. Vou molar e passar para fosse. Vou flashar meio. Eu flasho. Ui! Vai com ele, capa, aparece com ele. Estás muito bombado ou estás muito bombado? Flashado. Logo a sair, molei azul. Força. Flashei, cuidado. Nada, achou. Cuidado bem, marinha. Tunel baixo, tunel baixo, tunel baixo. Tu seco. Flashei. Ui, cuidado, escadas. Vale. Nada elis. Close meio. Está-se a queimar. Cheio, cheio. Está a escada, escapa. Outro meio. Opa, estás a jogar de secar, na verdade. Está aí um outro. Vale. Cuidado mesmo. Vou flashar mesmo, mas ele está aqui todo cego. Aonde? Espera. P. Ó. Oh. Nada. Não está. Não vi nada. Vou molar à direita e vou puxar. É só um. É. Yeah. Vou ficar aqui a cagar. Vai já queimar-se todo para não morrer para mim, pá. É de verdade. Hits. Polo. Ele queimou-se tudo, eu estava a vê-lo, velho. Não me queres dar a bolsa, só Justino. Depois jogas aí em The Zebins 3. Let's go! Vamos lá, vai ser rachebelo. Nada. Queres flash, capa? Vou te flashar. Flash o meio. E vejo meio. Outro. Não baixo. Esse é meu. Boa flash. Este aqui está a jogar com isto, velho, que esta arma é fodida. Yeah. O teu chat aparece na stream ou o chat do CS? Ya. Todo flash ao Justino. Nada. Long. Ya. Olha isto, olha. Vou te flashar, capa, vai lá.
posso. Não posso. Fora do longa sua. Entrou agora. Está dentro do longa. Dentro do longa onde vira. Era este não? Ah não. Que grande arma! Vou começar. Oh, tio, deixa-me voltar à tua forma, Dauga. Calma, padrinho. É? Tu rasgavas tudo? Claro. Vou jogar dado, caguei. Mas é. Estás a jogar aqui com mira? Ah, é com tudo. Não, até agora foi sempre com mira. Até agora foi sempre com mira. Estou branco, o que é isto? Vou flash. Fui eu, fui eu. Estou a 30. Olha mal, olha mal. Vou estar à vida aí, base. Volta às casas ou está? Pode agora. Está a base ainda. Não, não pode, não pode. Ai! Está meio. Tem mais um. Estão desacampados na. Olha, está. Mete na minha câmera e vê como é que se joga dado. Estás mesmo? Tu queres flash? Estou. Gashibame? Está aí no catwalk? Ui, apurei o outro. Ui. Flash aí por cima. Ui. Aonde? Está lá top. In the Zabbits! Os Orlac é que tem razão. Pois é. Acreditem no velho. Ele se desesperado a pedir quem é. Então, pô, vou dar a W também. Pode ser que os Orlac vejam este clipe e ele. E eu lá, o Mutin 2000 e não sei o que é, jogava a W. Olha, ah? Olha aí, pô. Oh! Hungaria. Quantos pontos ganhamos? Dois? Pá, pelo menos não perdemos. Diga, ainda não jogámos nem overpass nem treino, pô. Tem no mapa.